Olá meninas, tudo bem? Mais um vídeo no ar pra vocês. Eu tô liberando vídeo com mais frequência aqui no canal, que como eu disse pra vocês, tem bastante coisa pra fazer resenha, tem vários pedidos de vídeo. Não tenho horário certo e dia certo pra dizer pra vocês, porque eu vou liberando conforme a minha disponibilidade, conforme eu vou chegando em casa. E tem dias até que eu libero o vídeo no mesmo dia que eu gravei. Só vocês ficarem ligadas aqui no canal, sempre tá dando uma passadinha pra ver se tem vídeo. Vou ficar ligada lá nas redes sociais, @tudabeleza, eu sempre deixo o link aqui, porque sai vídeo, eu saio gritando lá nas redes sociais pra avisar todas vocês. Então só ficarem ligadas. E não reparem nesse cabelo, porque hoje é um dia daqueles em que eu corri e nem tive tempo de fazer o cabelo. Eu só lavei ele de manhã, deixei secar e ele tá assim. Se eu parar pra fazer cabelo, não consigo gravar vídeo. E o vídeo de hoje eu vou conversar com vocês sobre delineador BBB. Bom, bonito, barato. Um delineador que eu mostrei também no vídeo de comprinhas. Os meninos pediram pra que eu trouxesse em vídeo, mostrar a performance dele e resultado. Eu tô com um delineado gatinho, a gente vai fazer com esse produto. E eu, ao mesmo tempo, vou fazer resenha pra vocês. Então, o delineador que eu tô comentando com vocês é esse dourado. Que lindo, da Playboy Beauty. Sua embalagem é dourada, linda. Só tem escrito delineador e a marca da Playboy aqui, o coelhinho da Playboy. E o que me chamou muito a atenção nesse delineador, primeiramente, foi esse dourado. Eu achei interessante. E o valor dele, se eu não me engano, eu paguei 10 reais. Se eu tiver errado, eu vou corrigir com o valor aqui. Mas eu achei muito barato. Ele é aquele estilo de delineador tradicional, de delineador líquido. Ele tem um aplicador com a pontinha bem firme. Eu particularmente achei muito firme e muito boa. Achei a pigmentação dele boa, ele é um preto na medida. Só que o acabamento dele não fica opaco, ele fica com um acabamento levemente lustroso. É um acabamento que tem um pouquinho de brilho. Só que não precisa ter medo por ele ter esse acabamento, porque ele seca muito rápido. E quando ele seca, a gente não sai de jeito nenhum. Eu apliquei um pouco aqui no dorso da minha mão, eu tô esfregando aqui pra mostrar pra vocês. E de fato, ele não sai com tanta facilidade, ele é muito resistente. Se você jogar um pouco de água e esfregar, você vai conseguir tirar ele. Não completamente, porque vai ficar com aquele manchado. Eu só consegui tirar completamente lavando com água e sabão. Eu fiz o delineado gatinho pra mostrar pra vocês a performance dele. E eu não sou muito expert em delineado gatinho, principalmente por essa questão do olho. O que eu faço, assim, que eu achei que deu mais certo comigo nessa questão de ter a pálpebra móvel mais gordinha, é você aplicar o delineado, fazer aquele risquinho, não exatamente na dobrinha. Você vai perceber que o seu olho tem uma dobrinha bem gordinha. Tenta fazer um risco bem no finalzinho do olho, um pouquinho mais longe da dobra, e firma, porque ali vai ser a sua base. Tendo a sua base um pouquinho mais afastada da dobra, você fecha. E aí você vai perceber que ao fechar esse triângulo invertido, digamos assim, triângulo invertido, ele vai estar por cima da dobra. Depois dá continuidade ao traço acima do olho para poder fechar. E você vai ver que vai secar rápido, não vai carimbar. Então a dica principal que eu dou pra você que tem um olho assim como o meu é não focar o traço muito em cima da dobra, não deixar ela muito empinada. Tem muita gente que comenta realmente de fazer um traço seguindo o final da sobrancelha, mas tenta não deixar ele muito embicado pra cima. Então quando eu faço delineado, eu tento sempre fazer o traço aqui bem pro final, o mais afastadinho possível dessa dobrinha. Depois é só fechar e dar continuidade. Eu tenho uma certa dificuldade que os dois olhos não ficam iguais, os dois delineados não ficam iguais, mas fazendo dessa forma você consegue deixar o mais próximo possível. Eu fiz um delineado um pouco maior, um pouco mais dramático, pra demonstrar pra vocês. Mas a forma mais fácil, mais prática também, sem muito risco, é você pegar e só carimbar, ó, finalzinho, essa pontinha aqui, ó, ao contrário, carimba no final dos seus olhos e depois puxa o traço, acabou. Delineado, gatinho, simples, discreto. Usava só essa versão aqui do Boticário Intense, esse delineado me ajudou bastante. Ele é muito bom e eu gostava, tanto pela questão da pigmentação, da ponta ser um pouquinho mais firme pra ajudar no delineado. E eu achei o aplicador desse da Playboy muito semelhante. Então assim, pra um delineador de 10 reais ter toda essa performance, eu achei que valeu muito o investimento. A performance dele é boa, ele é muito resistente, como eu falei com vocês, ele fica assim na pele durante muito tempo e não carimba. Pelo menos o tempo que eu testei e fiquei com ele. Já vi que tem várias versões desse delineador líquido em embalagem preta, se não me engano. Tem, no dia que eu fui comprar, inclusive, tinha outro tipo de embalagem. Eu não sei o que diferencia um do outro, mas essa versão, que foi a única que eu testei, é a embalagenzinha dourada. E, gente, não é conversa fiada, eu particularmente tive boa experiência com ele.
Se você também tem esse delineador, já testou, deixa aqui nos comentários, compartilha com a gente, pra gente também saber o que você achou, qual foi o resultado com você. Vai ser ótimo compartilhar essa experiência com a gente também. Então foi isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, da resenha de hoje. Se vocês gostaram do vídeo, já sabe, né? Clica aqui no gostei pra saber que você gostou. Se inscreva no canal pra ficar por dentro dos últimos vídeos. Eu não sei o que tá acontecendo, que o YouTube não tá notificando todo mundo, dando vídeo pra todo mundo, mas sempre dê uma passadinha aqui no Tudo é Beleza pra saber se saiu vídeo novo, pra conferir as novidades. Eu vou ficar muito feliz em ter a companhia de vocês. Então é isso, meninas, eu vou ficando por aqui. Grande beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo.